Fala rapaziada, hoje eu vou estar trazendo aqui um vídeo do Stumble Guys 0.33 para PC sem emulador. Vou estar deixando o link aí no comentário fixado. Tá abrindo ele aqui. Vai ser esse link direto via Mediafire. Você vai clicar para baixar. Esperar um pouquinho aqui e vai aparecer. Esse tal aqui, vocês vão salvar. Não, o negócio é em cima. Aqui ó, salvar. Aí vai começar a baixar. Eu vou cancelar aqui porque eu já tenho. Aí vocês vão abrir seu explorador de arquivo. Provavelmente o seu vai estar em downloads. O meu aqui tá em outra pasta. Peguei esse arquivo compactado, só escolhi aqui, não precisa fazer isso. Vai vir esse aqui compactado, vocês vêm, clica no botão direito e extrai aqui. Pra isso você vai ter que ter o WinRAR. Bem facinho de baixar, só precisa ir no Google Download WinRAR. Vai extrair, vocês vão aqui abrir aqui Stumble Guys e tem aqui ó. Você pode clicar no botão direito, enviar para a área de trabalho e abrir. Meu tá travando aqui porque eu tô gravando e meu PC é bem fraco.